Meu Brasil, meu Brasil, abre o largo peito e deixa a luz raiar. Meu Brasil, meu Brasil, o Evangelho de Jesus te quer salvar. Meu Brasil, meu Brasil, abre o largo peito e deixa a luz raiar. Meu Brasil, meu Brasil, o Evangelho de Jesus te quer salvar. E agora falando com meus amigos telespectadores que me assistem pela televisão, meus amigos agora que estão me assistindo pelo YouTube e assim por diante, Pastor Mike tem uma palavra poderosa hoje. O título da mensagem é, o título uma amiga minha que já falou várias vezes essa frase para mim, e eu vou falar hoje para você, Deus está no controle. Vamos abrindo Esther, pessoal. Esther capítulo 2, todo mundo abrindo aí. Esther capítulo 2, vamos lá. Esther 2, o título da mensagem é, Deus está... Você vai ver que gostoso essa mensagem. Esther 2, 21. Diz assim as Sagradas Letras. Naqueles dias, assentando-se Mardoqueu à porta do rei. Aqui já começa falando. Irmão, não se afasta da porta do rei. Não se afaste. Você vai ver que esse Mardoqueu, ele estava sempre ali para servir. O que é ficar à porta? Eu sei pelos meus auxiliares. Você sabe que quem faz a obra de Deus já faz um tempo, ele aprende que você tem que estar sempre perto do pastor para auxiliar ele. Eu passei alguns anos auxiliando. E agora a última vez que eu estava lá junto com o pastor Jaime, e eu fiquei junto com o missionário com o pastor Jaime alguns meses antes de vir aqui para você, que eu era pastor em Mauá, aí eu fui para a sede em São Paulo. Onde que o pastor Maico sempre ficava? De manhã bem cedinho até de noite. Onde é que eu ficava? Na porta. Sempre na porta. Se o pastor Jaime precisasse de alguma coisa, missionário, eu estava ali já, de continência. Estar à porta é estar disposto a servir. Você tem que estar sempre na porta para servir Jesus. Tá, mas não é isso que eu vou pregar, é só um entendimento, né? Então diz que esse Mardoqueu estava sempre à porta do rei, estava ali. E diz aqui, ó. E os dois eunucos do rei, dos da guarda da porta, Bigtã e Terês, grandemente se indignaram e procuraram pôr as mãos sobre o rei Assuero. Quando alguma pessoa fica revoltada contra você, você pode esperar qualquer coisa. Se a pessoa é muito encapetada, pode tentar até a tua morte, né? Esses dois aqui, eles eram guardas, com certeza eles deviam andar armados, porque geralmente guarda anda armado, e eles estavam com armas para atacar então o rei Assuero, como se fizesse uma emboscada para ele, para matar o rei, pastor, matar o rei. Então eles não deviam estar muito contentes com o rei Assuero. E aí diz assim o versículo 22, e veio isso ao conhecimento de Mardoqueu, que estava sempre na porta, e ele o fez saber a rainha Esther. Você vê que ele já foi servir o rei, não pode deixar meu rei morrer. E aí você tem que fazer, sempre servindo Jesus, procurando sempre, sabe, agradar o evangelho, procurar sempre proteger o evangelho, melhor falando, né? Claro que é o evangelho que nos protege, mas você entendeu o que eu quis dizer, né? Sempre na fé do evangelho, ok? E aí diz assim, e então veio ao conhecimento de Mardoqueu, ele fez saber a rainha Esther, e a rainha Esther disse ao rei em nome de Mardoqueu, e agora se segura, e inquiriu-se o negócio, foi feito um inquérito, uma investigação, e descobriu que ambos foram enforcados numa forca, e isto foi escrito no livro das crônicas perante o rei. O que você aguarda aqui nesse momento? Pô, o Mardoqueu, entre aspas, salvou a vida do rei. Pô, o Mardoqueu fez uma obra bonita. Ele podia ter ficado quieto, não falado nada, o rei ia morrer e deu, mas não, ele estava ali para servir. E geralmente a gente pensa em honra. No caso dele, de repente, um valor em dinheiro, ou uma posição dentro do reino. Pô, esse cara aqui, ele é faixa do rei. Esse cara aqui, ele é um cara fiel ao rei. Nada. Ele caiu no anonimato. Você vai notar que o Mardoqueu faz o que faz, e ele vai cair como se fosse um esquecimento. Ele vai cair no anonimato, ele vai cair no esquecimento. E olha só quem que vai ser exaltado no lugar dele. Diz assim no capítulo 3, versículo 1. Depois dessas coisas, que o Mardoqueu conseguiu salvar a vida do rei, depois dessas coisas o rei Assuero engrandeceu Amã. Era um endemoniado, irmão. Imagina um cara que endemoniado. Engrandeceu Amã, filho de Amedata, o Agagita, e o exaltou, e pôs o seu lugar acima de todos os príncipes que estavam com ele. E todos os servos do rei que estavam à porta do rei se inclinavam e se prostravam perante Amã, porque tinham ordenado o rei acerca dele. Diga, meu Deus. Irmão, ó, isso aqui pode acontecer na sua vida, tá? Preste atenção. Isso você vai observar que pode acabar acontecendo com algum de nós que está aqui hoje.
de você, atenção, de você fazer as coisas para Jesus, você servir Jesus, e quando você vê, você parece que cai no esquecimento e é exaltado uma pessoa que não serve a Deus. Pelo contrário, até uma pessoa que faz coisa errada. Pode bater uma ira no nosso coração. Pode bater uma raiva dentro de nós dizendo, pô, caramba, eu sirvo a Deus, eu faço as coisas corretas, eu procuro viver em santidade, eu procuro fazer a coisa correta, certa, e quem é exaltado é essa pessoa. Foi o que aconteceu com Asaf, deixa marcado aqui, Salmo 73, o Asaf aconteceu a mesma coisa com ele. Salmo 73, quem está entendendo o que eu estou pregando até agora, vai prestando atenção, porque isso aqui é sério. Salmo 73, versículo 1 diz: verdadeiramente, disse o Asaf, bom é Deus para com Israel e para com os limpos de coração. Pastor, tem nada a ver com o que o senhor está pregando com o que o senhor está falando lá em Esther. Não, calma que eu vou, deixa o pastor Mike aqui explicar. Quanto a mim, disse o Asaf, que era um ministro de louvor, escrevia música e tocava. Era um músico, né? Uma pessoa que escrevia hinos a Deus. Diz assim, ó, quanto a mim, meus pés quase se desviaram, quase que eu me afastei de Deus, quase me desviei. Pouco faltou para que escorregassem os meus passos. Eu estava quase caindo, porque você escorrega, você cai. Então ele disse, quase me desviei, quase caí. E ele diz, mas por quê? Pois eu tinha inveja dos soberbos, leia todo mundo para mim, ao ver a prosperidade das pessoas que não são de Deus. Então ele disse que ele sujou o coração dele. Ele sujou, ele ficou bravo, e deve ter acontecido já com você. Pô, eu venho na igreja, eu oro, jejuo, me consagro, evangelizo, trago as pessoas para a igreja, eu sou uma bênção, eu procuro me dedicar, procuro me esforçar, quando eu olho para a casa do meu vizinho, toma cachaça, fuma, e o negócio que acontece com a vida dele, ele fica numa posição abençoada, e eu, parece que eu estou esquecido. Começa a passar pela sua cabeça aquela frase, será que está valendo a pena ir para a igreja? Será que está valendo a pena ler Bíblia ou adorar a Deus? Porque eu vejo esse pessoal perturbado. E a Bíblia diz que ele começou a tentar entender esse negócio. Ele tentou se esforçar para entender. E a Bíblia diz no versículo 16 do Salmo 73, no mesmo capítulo, ó, 16, quando eu pensava em compreender isso, quando eu pensava em compreender esse negócio, parece que eu estou largado, esquecido, e as pessoas que não são de Deus estão sendo exaltadas. Como é que está errado esse negócio? Quem tinha que ser abençoado era eu. Quando eu pensava em compreender isso, fiquei sobre modo perturbado. Você viu que as pessoas ficam perturbadas, as pessoas ficam estranhas. E olha só, atenção agora, até que entrei no santuário de Deus. Não pare de vir na igreja, irmão. Olha bem para a minha cara aqui, ó. Você que está em casa também, não para de escutar a pregação. De vez em quando você está perturbado com umas coisas que você não entende lá fora. Você está perturbado, essa questão mesmo do coronavírus. Você começa assim, você começa, e agora? Vem para o santuário que você vai entender tudo. Vem, porque aqui você recebe resposta. Muitos de vocês já chegaram aqui pensando até em fazer uma besteira, pensando em desistir, pensando em largar. Até falaram, ah, vai ser a última porta que eu vou bater. E você veio e olha o que aconteceu. Até que eu entrei no santuário de Deus, então entendi eu o fim deles. Ou seja, existe um momento e um período que o Amã vai ser exaltado e o Mardoqueu vai ser esquecido. Como a pastora Valdir estava falando agora há pouco para mim, que ela estava meditando, ela lembrou. Mefibosete, por um bom tempo, Mefibosete foi esquecido, irmão. Largado. Ele se sentia até um cachorro sarnento, inútil. Lá, como é que ele falou? Eu sou um cachorro. Como é que ele falou mesmo? O Mefibosete, ele fala na Bíblia Sagrada assim, ó, eu sou um cão, sou um cachorro. Ele se sentia jogado. Só que um dia ele começou a sentar na mesa do rei. Irmão, tem um período na nossa vida que você parece que vê as coisas confusas, engraçadas, torta. Você vê as coisas, parece que estão fora de posição. Não era para acontecer isso com essa pessoa. Esse negócio é para estar acontecendo comigo. Mas não é, pessoal. Deus está no controle de tudo. Faz assim todo mundo com a mão, ó. Tudo isso aí vai virar, irmão. Esse negócio vai virar. Você vai ver que esse negócio vai dar uma virada de jogo daqui a pouco. Você vai ver e diz, meu Deus do céu, o que aconteceu? Mas esse período é difícil de encarar. Por que é difícil de encarar? Volta lá onde nós estamos. Você viu que o Asaf entendeu o fim deles. Existe um período que o pessoal que não é de Deus, que não serve a Deus, parece que eles estão por cima da carne seca, mas depois esse negócio vira. Olha só o que diz agora. Está conseguindo entender ou não? Agora é forte essa parte. Olha só o que diz
no versículo agora, o 5. E vendo, pois, Amã, é Ester 3, 5. E vendo, pois, Amã que Mardoqueu não se inclinava, nem se prostrava diante deles, não se davam, viu? O Amã e o Mardoqueu não se davam. E Amã se encheu de furor, ficou bravo. Porém, em seus olhos teve em pouco o pôr as mãos sobre, só sobre Mardoqueu. Então, foi por isso aqui, irmão, ó. Foi por um pouco, ele quase desce do cavalo e pega o Mardoqueu naquela hora. Mas a Bíblia diz mais, ó. Porque ele havia declarado o povo de Mardoqueu. E Amã, pois, procurou destruir todos os judeus que haviam em todo o reino de Assuero e ao povo de Mardoqueu. Esse cara aqui era tipo um estilo, você vai entender agora, é o estilo Hitler. Ele queria fazer um genocídio. Ele queria matar todos os judeus. Ele queria extinguir os judeus de sobre a face da terra. Ele queria acabar com os judeus. Só que daí foi indo, a história vai indo, e lá na frente ele está muito bravo. Ele está muito bravo. E sabe de onde que ele quer tirar o Mardoqueu? Olha onde ele quer tirar o Mardoqueu. Versículo, capítulo 5, versículo 13. Você vai gostar agora. Olha agora que forte, ó. Porém, tudo isso, disse o Amã, presta atenção. Por isso, tudo isso não me satisfaz. Escuta. Enquanto eu vir o judeu Mardoqueu assentado à porta do rei. À porta do rei. Ou seja, ele estava esquecido, mas ele continuou servindo. Ele estava largado, mas ele continuou servindo. Ele não deixou de estar na porta do rei. Ele continuou ali servindo, mesmo, como eu disse, esquecido. Só que o Amã disse, eu quero tirar ele disso. Eu quero arrancar ele da porta do rei. Eu quero tirar ele desse lugar, eu quero acabar com ele. Esse cara, ele não pode mais continuar nesse lugar. Eu odeio esse cara. Esse cara, não, eu tenho que tirar esse cara daí. Olha o que aconteceu no versículo 14. Então lhes disse Zereza, a sua mulher. A mulher dele acho que era mais encapetada do que ele. Isso é complicado, tem mulher que é de Deus, mano. Tem mulher que quando o marido tá bravo, ela chega e diz assim, calma amor, isso não, você tem que tirar essa raiva. Mas tem mulher que olha pro marido e diz assim, ó, esses desgraçados, eles vão ter que pagar. Mano, de vez em quando, como eu disse, a mulher é mais perturbada que o marido, né? E aí diz assim, então lhe disse Zerê, sua mulher, e todos os seus amigos, cuidado das pessoas que você anda. Olha o que eles falaram, ah, quer saber uma coisa? Você quer arrancar ele de lá? Faça-se uma forca de 50 côvados de altura, e amanhã fala com o rei que enforque Mardoqueu. Então entra alegre com o rei ao banquete. E esse conselho pareceu a Amã, e pareceu bem aos olhos de Amã, e mandou fazer a forca. Recado que eu te dou, nunca faça a forca de ninguém. Nunca faça a caveira, nunca faça a forca de alguém, porque eu observei na Bíblia Sagrada que todas as pessoas que fizeram a forca para as outras, sempre acabaram sendo enforcado nelas. Todas as vezes que você faz a caveira dos outros, quem vai acabar se dando mal é a tua caveira. Geralmente as pessoas que fazem a cama para os outros, as pessoas acabam deitando na cama que elas fizeram. Esse deitar na cama, você entendeu o que eu quis dizer, né? Fazer a cama é, na verdade, fazer a pessoa se dar mal. Então, não faz isso. Ele disse, é verdade, vou fazer uma forca para ele. E ele preparou. Tem muita gente que pode estar preparando coisas para você. A pessoa pode estar preparando uma forca. E você nem sabe. Olha bem para mim, continua na porta do rei. Continua a porta da igreja, continua a porta da Bíblia Sagrada, continua a porta do ministério, continua servindo, não para. Ah, pastor, mas eu estou esquecido. Calma, olha o que vai acontecer. Aí, naquele mesmo dia, e agora eu gosto do capítulo 6, versículo 1, bem no comecinho, eu quero que você leia comigo que ele vai sublinhar. Naquela mesma noite, o que que representa isso? Quando o diabo está armando mal para você, Deus já está providenciando o livramento. O diabo está preparando a tua forca e Deus está preparando a tua bênção. É como diz em Neemias capítulo 13, versículo 2, a parte C. Ele vai colocar para você na tela. Neemias 13, 2, C. Ainda que o nosso Deus converteu ou transformou a maldição em bênção. Tudo aquilo que parece que vai ser o teu fim, a tua morte, você está indo para a forca, você está indo, vão te enforcar, vão acabar contigo. Calma que Deus vai mudar tudo isso. Faz assim com a mão de novo. Irmão, Deus vai transformar, irmão. Isso aí vai virar tudo. O Amã está pensando, vou acabar com ele. Calma, não é bem assim, irmão. Você está à porta do rei, você está ali sempre servindo. Por mais que você ficou no anonimato, no esquecimento, deixado de canto, deixado de lado, você continua batendo continência, você continua se esforçando. E a Bíblia Sagrada fala que naquela mesma noite fugiu o sono do rei. Então mandou trazer o livro das memórias das crônicas e se leram diante do rei. E achou-se escrito que Mardoqueu tinha dado notícia de Bigtã e Terês,
dois eunucos do rei dos da guarda da porta, que procuravam pôr as mãos sobre o rei Assuero. Olha o rei que ele falou. Então disse o rei: que honra ou galardão se deu isso por isso a Mardoqueu? E os jovens do rei disseram: coisa nenhuma se lhe fez. Ele disse: mas como é que a gente foi deixar passar? Como é que um cara fez tudo que fez por mim? Como é que ele me salvou desses dois caras que queriam me matar? A gente fez um inquérito, a investigação descobriu, eles iam me matar mesmo. Como é que pôde a gente deixar passar e não fazer nada para ele? É que Deus vai lembrar a gente na hora certa. Deus vai lembrar você na hora certa. De repente parece que hoje você não está sendo lembrado por Deus, mas na hora certa, quando precisar, Deus vai tirar até o sono de alguém para lembrar de você. E eu estou profetizando aqui, irmão, toma posse dessa bênção. Vai ter hora que Deus vai tocar até no sono de alguém. Deus toca no sono para lembrar de você, de um patrão, de um marido, de um filho que não te liga mais, o marido que virou a cabeça, ele vai perder o sono e vai ligar e vai voltar para sua casa em nome de Jesus. Você pode ter certeza disso. E eu não estou brincando, hoje eu vim aqui trazer essa mensagem para você entender. Na hora certa, Deus, ele vai fazer alguém perder o sono, até para lembrar de você. Mas é na hora certinha. Continua na porta. Continua servindo a Jesus. Não fica olhando porque o Amã está sendo abençoado e você não. Calma, vai inverter tudo. Deus é poderoso para fazer. E eu não vim aqui para te emocionar ou ser um coaching. Eu vim aqui pregar a palavra de Deus. Deus está mandando falar isso para você hoje. E a Bíblia diz que ele perdeu o sono e disse: mas tem que fazer alguma coisa por ele. E olha que engraçado, ele perdeu o sono a noite toda. Aí ele não sabia o que que era, ele mandou chamar esse livro das memórias. Aí ele pegou lá o Mardoqueu e viu que não tinha sido feito nada para ele. Quem que está chegando de manhã cedo no palácio para falar com o rei? O Amã. Mas o que que o Amã tem na cabeça dele? Vou falar da forca. A forca está até preparada. Irmão, não te assusta com a forca que prepararam para você. Existe um Deus no céu que está vendo todas as coisas. Eu sempre digo isso, irmão. Deus, ele está no céu. E eu vou te profetizar mais um pouquinho sobre a sua vida. Você quer ou não quer? Ainda que você não esteja enxergando, Deus está vendo. Pastor, eu não estou enxergando o que estão preparando para mim. Mas Deus está vendo. E Deus já está fazendo a providência, está trazendo a bênção. E a Bíblia diz agora que é forte. Diz que o Amã entrou no versículo 4, ó. Então disse o rei: quem que está no pátio? E Amã tinha entrado no pátio exterior. E ele não deixa nem o Amã falar, porque se o Amã fosse falar, ele ia falar da forca. Mas Deus não deixou ele falar. Olha só o que aconteceu. O rei já fala direto com ele e diz assim, ó. Pelo que disse 6, e entrando Amã, o rei lhe disse: o que se fará o homem de cuja honra o rei se agrada? Então Amã disse no seu coração: ha, de quem se agradará o rei para lhe fazer honra mais do que a mim? Ele pensava que o rei estava pensando em honrar quem? Ele pensou: não, eu vou ser honrado. Aí ele já tirou a forca da cabeça. Irmão, Deus vai tirar essa mulher da cabeça do teu marido. Deus vai tirar, meu irmão. Ele tá com um pensamento torto. Deus vai colocar um pensamento certo na cabeça. O negócio é sério, irmão. Você viu que ele já tirou a forca da cabeça. Ele tira a forca da cabeça. Ele já pensa agora: eu vou ser abençoado. Você vê que coisa. Deus troca até os pensamentos da cabeça das pessoas. E diz que ele pensou: bom, ele está falando de mim, que não era dele. Estava falando do, no caso do Mardoqueu. E aí ele diz assim, ó: pelo que disse Amã ao rei. Sabe o que você tem que fazer com ele, rei? Quanto ao homem cujo rei, a honra o rei se agrada, traga a veste real de que o rei costuma vestir. Monte também o cavalo em que o costuma andar montado. Põe a coroa real na sua cabeça. Entrega a veste, o cavalo, na mão dos príncipes do rei, dos maiores senhores, né? Do pessoal bam, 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 né? Mais alto nível. E vistam daquele homem cujo a honra o rei se agrada, e levem pelas ruas a cavalo, e apregoe-se diante dele. Assim se fará o homem cuja honra o rei se agrada. Então disse o rei a Amã: apressa-te, toma a veste e o cavalo, como disseste, assim faça para com o judeu Mardoqueu. Diga aleluia, irmão. Quando ele escutou que tinha que fazer aquilo ali com Mardoqueu, ele deve ter dito: não acredito. Eu vim para falar mal do cara e fui, acabei abençoando ele. Eu acabei, essa ideia de andar a cavalo, colocar a coroa na cabeça, falar bem do cara, veio do inimigo. O inimigo que está com a forca preparada em casa, foi ele que deu essa ideia. Ele deve ter dito: meu Deus, o que está acontecendo? Esse é o nosso Deus trabalhando.
Esse é o nosso Deus trabalhando. De repente estão tentando fazer alguma coisa daqui e de lá. Deus está no controle, pessoal. A gente pensa que Deus não está no controle. Deus está no controle toda hora, todo momento. Deus não parou de olhar para você. Deus não parou de cuidar de você. Tudo que está acontecendo, até o andar das pessoas que você nem sabe do que estão fazendo contra você, de repente estão tramando agora nessa hora, estão tramando coisa contra você, mas Deus já está tramando o teu livramento, já está tramando. O pessoal está tentando daqui, Deus já está entrando de lá. Quem teve que puxar o Mardoqueu a cavalo? O Amã. Quem teve que colocar a coroa na cabeça dele? O Amã. Quem teve que puxar ele a cavalo e apregoar e dizer: este é o homem cuja honra o rei se agrada? Quem teve que falar? Meu irmão, esse cara ficou confuso. Esse cara ficou envergonhado. E agora, mais uma vez, isso aqui eu nunca tinha visto na Bíblia. Cada vez que eu vou ler a Bíblia tem coisa melhor, quer ver? Versículo 12. E depois disso, Mardoqueu voltou para onde? Para onde? Não sai da porta do rei. Não deixa de vir na igreja, esteja sempre na porta. Depois que ele foi abençoado, o Mardoqueu voltou para a porta do rei. Voltou de novo. Está esquecido? Porta do rei. Está sendo honrado? Porta do rei. Estão fazendo coisa errada contra o rei? Porta do rei. Porta do rei. Porta do rei. Porta do rei. É na porta do rei que você vai ser abençoado. É na porta do rei. Eu nunca tinha visto isso. Eu falei: caramba, isso aqui está sempre tendo escrito na Bíblia. Ele foi abençoado na porta. Ele foi abençoado na porta. Mas onde é que o Amã foi parar? Olha só, ele voltou para a porta do rei, porém Amã se retirou correndo para sua casa e angustiado, com a cabeça coberta, totalmente envergonhado, derrotado, foi. Meu irmão, se descobriu tudo. Não há nada em oculto que não venha a ser revelado. Descobriu que ele queria fazer um genocídio. Descobriu que ele queria ser o Hitler da época. Ele queria mais exterminar todos os judeus. Ele queria acabar com todos os judeus naquela época. O rei ficou sabendo, ficou tão bravo. Aí ele foi tentar, olha só que quando é para dar as coisas erradas também dá, né? Aí ele foi tentar se pedir ajuda para Esther. Ele andou meio que tropicando, tá na Bíblia Sagrada. E ele caiu aos pés dela, quer ver? Quer ver? Ele foi tentar falar com a Esther, ó. Quer ver? Tá lá no capítulo 7, no versículo 7. Escuta isso aqui agora. E o rei, no seu furor, se levantou do banquete, do vinho, para o jardim do palácio. E Amã se pôs em pé para rogar a rainha Esther pela sua vida, porque viu que já o mal lhe havia determinado para o rei. O rei já tinha determinado. E olha só isso aqui agora. E tornando, pois, o rei do jardim ao palácio da casa do banquete do vinho, Amã tinha caído prostrado sobre o leito em que estava Esther. Eu acho que ele caiu, ele tropeçou e ele caiu na frente da Esther. Ele foi lá para pedir ajuda, para não morrer, para não ser enforcado. Mas o cara tropicou, irmão. E quando o rei viu ele de joelho tentando pegar nos pés da Esther, olha o que o rei disse agora. Porventura, disse o rei, quereria ele também forçar a rainha perante mim nessa casa? Você quer estuprar ela agora, seu animal? Olha só. Começou a dar tudo errado pro cara. Não faça a forca de ninguém. Porque quando começar a dar errado, vai começar a dar tudo errado. Não, vai dar tudo errado. Pro Amã vai dar tudo errado. Quando começa a dar errado, dá tudo errado. O cara tropica, o cara saiu e se abraçou na mulher. E na hora que é que chega lá? O rei. E o rei já tinha tomado um trago. Ele disse: que é isso? Você quer estuprar ela? Aí olha só o que diz agora. Aí apareceu um cara do nada. E a Bíblia diz, ó, finalzinho do 8, ó, e saindo essa palavra da boca do rei, cobriram a mão, o rosto, enfiaram um saco na cabeça do cara. E olha só o que o cara disse, 9, então disse Arbona, um dos eunucos que estavam diante do rei, eis que também a forca de 50 côvados de altura que Amã fizera para Mardoqueu, e lhe falara bem do rei, está junto à casa de Amã. Então disse o rei, enforcai-o nela. E olha agora aqui, ó. Então enforcaram Amã na forca que ele tinha preparado para Mardoqueu. Você viu, irmão? Olha, não vale fazer a forca de ninguém. Quando começa a dar errado, dá tudo errado. E diz que deu errado, ele caiu lá e tal, e ele foi enforcado. Na forca de quem que ele foi enforcado? Que dele mesmo. Dele mesmo, a forca dele mesmo que ele foi enforcado. Pastor, e acabou assim? Não, acabou nada. Mão, quando a coisa começa a dar certo para você, começa a dar certo sem parar.
Porque a Bíblia diz no capítulo 8, versículo 1: e naquele mesmo dia, tudo aconteceu em um dia. O rei perdeu o sono, tudo aquilo que aconteceu, o cara foi enforcado, tudo. E diz que naquele mesmo dia deu o rei Assuero a rainha Esther a casa de Amã, inimigo dos judeus. E Mardoqueu veio perante o rei, porque este tinha declarado quem ele era. E tirou o rei o seu anel que tinha tomado Amã e deu a Mardoqueu. E Esther pôs Mardoqueu sobre a casa de Amã. Tudo se decidiu na porta do rei. E ali você decide e ali você vence. Pastor, o que eu descubro com tudo isso? Que não é só nessa passagem na Bíblia Sagrada que fala sobre isso. Quem lembra, eu não vou pregar, senão a gente vai demorar, mas quem recorda, por exemplo, do Daniel? Tentaram ou não tentaram contra o Daniel? Tentaram, fizeram um decreto que ele não podia mais orar, mas ele continuou orando. E ele foi orando, orando, até abriu a janela para continuar orando. E a Bíblia Sagrada fala, não sei eu quem falo, ele chegou a ser jogado na cova dos leões. Foi jogado e um dos maiores milagres da Bíblia Sagrada aconteceram. Vários leões, nenhum encostou no Daniel, porque Deus mandou o anjo. Mas no capítulo 6 de Daniel fala um negócio. E aqui eu vou finalizando. Daniel 6:24. Isso, Daniel 6:24. Olha o que diz. Depois que o Daniel foi tirado da cova, põe o versículo 23 antes para mim ler, o 23, ó. Então o rei muito se alegrou em si mesmo e mandou tirar Daniel da cova. Aí o Daniel então foi tirado da cova, versículo 24, põe. E ordenou o rei que fossem trazidos aqueles homens que tinham acusado Daniel, e foram lançados na cova dos leões, eles, os seus filhos e suas mulheres. Ainda nem tinham chegado ao fundo da cova, quando os leões se apoderaram deles e lhes migalharam os ossos. Você viu? Esse pessoal, eles que prepararam a cova para quem? Para o Daniel. Mas eles acabaram caindo na sua própria cova. O cara preparou a forca para o Amã, ele foi enforcado. O pessoal que preparou a cova para o Daniel, foi e caiu lá. E o que aconteceu com o Daniel, pastor? Vamos ver o que aconteceu com o Daniel? Não tem como, não. Não tem, irmão, quando Deus está no controle, o negócio é sério. 28, põe para eles na tela, ó. E a este, 28. E a este Daniel, pois, prosperou no reinado de Dário, no reinado de Ciro, o persa. É isso. O Daniel ainda reinou na Babilônia, lá no lugar que nem era dele. Nem era dele lá, mas Deus era com ele. E sabe quem tentou fazer a forca dele? O pessoal da Babilônia. O pessoal lá daquela cidade, lá daquele lugar, lá da Babilônia. O pessoal disse, não, aqui não vai crescer. Cara que não é da Babilônia, não vai crescer, não vai, não vai. Vamos fazer um negócio que não vai crescer. Aqui não cresce. Aqui só cresce quem é babilônico. E não deu outra. O Daniel era israelita e cresceu na Babilônia. Deus vai ser com você. Deus vai te abençoar. Esse final de ano, faz assim todo mundo comigo com a mão. Diz assim, porta do rei. Quem vai estar na porta do rei? Então a vitória já é certa. Aplauda bem forte ao Senhor. Ô glória! Vamos colocar de pé. Quem gostou do toque aí? Espero que você tenha interpretado e entendido o que Deus falou diretamente com você. Tá? Ai, pastor, e o cucamonga vírus, como é que vai ficar, pastor? Você mete uma máscara, mete um saco na cabeça, mas não deixa vir na igreja. É, um saco de lixo, você foi burro. Essa não tinha escutado ainda. Mas você mete um negócio aí e vem, mas não deixa de estar na casa do Senhor. Amém? Fala comigo, Deus está no controle. Quem crê que Deus está no controle? Pastor, mas eu não estou vendo as coisas, pastor, que estão fazendo para mim. Não precisa, Deus está vendo. Não precisa, Deus está vendo. Deus está vendo. O que eu e você, a gente não pode fazer é sair da porta do rei. Gálatas capítulo 6, versículo 9, diz assim a Bíblia Sagrada. E não nos cansemos de fazer o bem. Você vê que o Mardoqueu continuou fazendo a coisa certa. Porque ao seu tempo ceifaremos, se não houvermos desfalecido. Ele colheu, ele ceifou ou não ceifou o Mardoqueu? Ceifou, foi abençoada, depois se tornou até o senhor da casa, que era do cara lá do Amã, ele se tornou patrão. Pastor, e o que aconteceu com o Amã? O Amã também ceifou. É, Obadias, versículo 15, põe para eles aí. Obadias 15, não tem capítulos Obadias. Obadias só são versículos. Obadias 15 diz assim, ó. É, porque o dia do Senhor está perto. Irmão, não está demorando não, o dia do Senhor está chegando. O dia do Senhor está perto sobre todas as nações. Não tem diferença, Deus vai tratar assim com todo mundo. Sobre todas as nações. E como tu fizeste, assim se fará contigo. A tua maldade cairá sobre a tua cabeça. Isso aqui foi o que aconteceu com Amã. O que aconteceu com Amã foi Obadias 15. A maldade caiu na cabeça dele. A maldade que ele fez caiu sobre ele. Não tem como, irmão. Não tem como.
Deus não é cego, pessoal, não é surdo. Deus não é cego, Deus não é surdo. Deus, ele está à frente de todas as coisas. Então, pastor, o que eu tenho que fazer? Você tem que ficar de boa, irmão, ficar de boa. Diga de novo comigo, Deus no controle. É, você não está vendo e nem escutando o que estão falando e fazendo contra você. Mas Deus está ouvindo e falando. Deus está ouvindo e vendo. Levanta a mão para o céu, todos se coloquem em pé. Levanta a mão para o céu porque Deus quer abençoar você. Você que está em casa também, vamos orar. Pai, obrigado Deus por essa palavra. Obrigado Deus por essa mensagem maravilhosa. Eu vou continuar à porta do rei servindo. Eu vou continuar servindo de todo o meu coração, me dedicando, me esforçando. Esse final de ano estarei sempre aqui na porta do rei. Estarei sempre à porta da Bíblia Sagrada, à porta da igreja, à porta de Jesus, sempre à porta. Porque Jesus, ele está ali, eis que estou à porta e bato. Jesus está batendo, se você ouvir e abrir a porta, ele vai entrar com você, vai cear contigo e você com ele. Chegou a hora, meu irmão, chegou a hora de Deus lembrar de você. Você que tinha sido esquecido, abandonado, parecia que você estava no anonimato, esquecido. Esse cara morreu? E o que aconteceu com ele? Nada disso. Deus está preparando a hora certa de lembrar de você. Deus está preparando a hora certa de te evidenciar. Vai chegar uma hora que você vai ficar em evidência. Deus vai tirar o sono de um, Deus vai tirar o sono de outra, Deus vai tirar o sono de alguém e vai lembrar de você. Você pode ter certeza. Hoje essa palavra veio para você entender que Deus toca nos pensamentos. Deus, ele toca na cabeça. E se você tem que orar por um marido, pode orar agora nessa quarta-feira. Se você tem que orar por um esposo, uma filha, um filho, para ele lembrar de você, para mudar um entendimento, uma ideia, ora agora, porque Deus muda. Ora, ora para Deus tocar. Daqui a pouco até perder o sono perde, só para lembrar de você. E vai lembrar que tem que te galardoar, e vai lembrar que tem que te honrar. E eu peço agora a Deus, toca os corações destas pessoas, principalmente alguém que esqueceu de lembrar de você. Essa pessoa tinha que te honrar de alguma maneira, essa pessoa tinha que fazer um bem para você, mas não fez. E ao invés de fazer um bem, exaltou outra pessoa. Parece que entrou outra pessoa no meio da história. E você está até azedando o teu coração. Você está ficando até brava, bravo. Você está até triste, chateado, dizendo, mas o que, que é isso? Eu sirvo a Deus e olha como é que está a minha vida. Mas agora Deus está mudando tudo. Deus está no controle, está vendo tudo, está enxergando tudo, está escutando tudo. E Ele vai mandar essa bênção para você agora. Levante as mãos agora e cante o louvor, cante o refrão dessa canção. Sei que não estou só. Aleluia! Sobre mim. Não pode se frustrar. Levante as mãos e declare, vem em meu favor. Venhas em meu favor. E cumpra em mim, e cumpra em mim teu querer, teu querer. Deus do impossível, Deus do impossível, não desistiu de mim, desistiu de mim. Tua destra me sustenta, tua destra me sustenta, e me faz prevalecer. Deus do impossível, Deus do impossível. Aleluia. Tua destra me sustenta, destra me sustenta, e me faz prevalecer. Prevalecer. Deus do impossível. Deus do impossível. Levante as mãos para cá agora. Eu te abençoo. Eu te abençoo com Neemias capítulo 3, versículo 2. Deus transforma maldição em bênção. Vai virar tudo, irmão. Esse final de ano vai virar tudo. Aquilo que era para ser tua forca não vai ser tua forca, vai ser tua bênção. Aquilo que era para ser tua cova não vai ser tua cova, vai ser a tua prosperidade. Está mudando tudo, está virando tudo. Porque Deus não é cego, Deus não é surdo. Deus é o Deus de equidade. Ele é um Deus que faz notório os teus caminhos. Eita glória! É Deus poderoso, Deus magnífico. Oh Deus maravilhoso, se prepare, minha irmã. Diga, o meu papel é ficar na porta do rei. Deus do impossível não desistiu de mim. Tua destra me sustenta e me faz prevalecer. Solte a voz, Deus do impossível. Deus impossível não desistiu de você. Não desistiu de mim.
tua destra me sustenta e me faz prevalecer. Deus do impossível. Deus impossível. E aplauda bem forte, porque Deus está no controle. Deus está no controle e vai virar tudo esse jogo. Diga aleluia. Dá uma glória a Deus. Deus abençoe você que está em casa. Meu Brasil, meu Brasil, abre um largo peito e deixa a luz raiar. Meu Brasil, meu Brasil, salvar. Meu Brasil, abre o largo peito e deixa a luz raiar.